emprestar. Você e meu carro descendem lá, você não passa pra cá, não. Você só vem aqui. Meu carro para, você passa. Se não passa, eu vou lá de cara, pra ver se o outro carro fica abaixo de você. O lugar que você vai direto, ó. Direto, aí se você tem estrada aqui, quem vem dirigindo de lá, para, você passa. Joga o carro, cara, lá de cá, não. Vou passar aqui, não. Senão, vou ter que dar parte do seu.